Só dá para fazer isso. Are you aware of the regulations regarding liquids in your carry-on? Are you aware of the regulations regarding liquids in your carry-on? Quer dizer, você está ciente dos regulamentos sobre líquidos na sua bagagem? Não, porque na bagagem dele, aí ele fala, né? Por exemplo, keys, chaves, ou então, your cell phone, celular. Cell phone, ou ainda então, news change, quer dizer troco, solto. Essa palavra loose quer dizer solto. After again, vou falar de novo. You're all set, have a nice flight. You're all set, have a nice flight. E agora vamos entender esse diálogo na segurança entre o agent e o guest. Então, o agent falou: please lay your bags on the conveyor belt. É um protocolo de segurança para eles. Então é importante que você entenda o que ele está falando e saiba responder. Então eu criei aqui um exemplo de um diálogo entre o Agent, que é um agente de segurança, e o Dan. Esse aqui é outro cara, mas eu também dei o nome dele de Dan, vai ser Dan também. Então vamos lá, eu vou ler duas vezes cada frase. Se tirou, é a não fala inglês. Will... Ah, fala inglês. A palavra love, né, a mala, e o will, né, que está indicando o futuro. Então, ela irá, né, a mala irá direto para Nova York. Daí ela continua: here are your bags for you. Soon don't forget me, I beg. I'll remember you say. Sometimes you lost in love, and sometimes it hurts inside.